Coach disponível. Estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. E, gente, é o seguinte. Hoje eu tô aqui com o meu amigo Noylan, porque a gente vai fazer uma coisa muito legal, Noylan. Muito legal. Muito, muito, muito. O que a gente vai fazer hoje? A gente vai construir uma casa dentro de um bloco no Minecraft. Ah, mas a gente já fez várias vezes. A gente já fez algumas vezes, mas essa vez vai ser diferente. Sabe por quê? Por quê? Porque a gente vai ficar desse tamanho aqui. Desse tamanho? Olha pra mim! Ai, ou desse. Oi, Noylan! Tudo bem? Oi, pequenininha! Eita, ou oh, assim não dá não, né, meu? Enfim, gente, eu quero muito que vocês deixem um like, porque olha que da hora que a gente arranjou aqui pra gente fazer. A gente vai fazer uma casa num bloco, só que a gente vai entrar nessa casa, porque a gente é do tamanho desse bloquinho. Então vai dar tudo certo. E antes de começar, eu já vou até colocar aqui o quarto, e eu já quero que vocês deixem um like, se inscrevam antes de eu colocar o bloco de quartos aqui. Olha o tamanho, meu Deus do céu, fica muito grande. É, deixem um like aí, ó, antes de eu colocar o bloco. 3, 2, 1 e... Não consigo colocar. Aê, coloquei. E aí, vocês conseguiram deixar o like, se inscrever? Se sim, comenta aí embaixo. Noylan, a gente tem que escolher um bloco pra fazer a casa dentro. Que tal o dispositivo? Putz, pega um hambúrguer aí. Au! O hambúrguer é gigante, mano. Coloca o hambúrguer no chão pra ver como deixa que eu fica. Ver. Olha isso, Noylan! Eu vou comer um hambúrguer de verdade. Olha isso, que lindo. Ai, Noylan, eu vou comer um hambúrguer gigante. Nom, nom, nom. Eu vou também, hein. Olha isso, eu acho que a gente podia construir a nossa casa dentro do bloco Spectrite, que é um dos blocos mais bonitos que tem, o que tu acha? Pode ser, é uma boa. Nice, então beleza, ó, vamos fazer o seguinte, vamos pegar já aqui um bloco de... do Teasel, né? Porque daí a gente já começa fazendo ele do zero, quer ver, ó, quartzo, eu vou pegar o bloco de quartzo do Teasel, e aí a gente vai começar a construir, ó, então a gente vai pegar um single beat, no caso, e começar. Olha isso, a gente vai entrar no... Noylan, olha que da hora, Noylan. Vem aqui, Noylan. Olha isso, véi. A gente tá dentro do bloco do Spectrite, Noylan, não acredito. Vai ter que quebrar o bloco, né? Hã? Vai ter que quebrar o bloco. Sim, por dentro aqui, ó, se liga. Eu tô quebrando já. Sério? Aham, uhum, chega aí, chega aí. Ah, então eu ia quebrar aqui, mas eu tô chegando. Era? Olha, Noylan, que olha que fofinho. Que legal. Ai, que legal, eu ia fazer uma casa dentro desse bloco. Vai, me ajuda a quebrar tudo aqui. Calma. É, eu acho que se a gente pegar, tipo, assim, ó, e vir até aqui, fica mais fácil. Olha lá. Ó, já abriu um espação. Agora daqui até ali. Olha só, Noylan, que lindo. Ai, olha que legal essa casa, mano. A gente nunca vai ter uma casa assim na vida. Verdade, ela vai brilhando todo o tempo. Ela vai brilhando o tempo todo. Muito da hora, véi. É. E se a gente aqui dentro, parece que a gente tá no tamanho normal, já parou pensar, ó? É! Ó, aí, ó, a gente tá no tamanho normal, aí sai lá fora. É, e o mundo é tipo gigante, né, mano? É, motor. E olha isso, é um bloco. Enfim, deixa eu ver se a gente consegue colocar uma porta de teasel aqui. Eu acho que não tem porta de teasel, né? Então a gente vai ter que improvisar alguma coisa. Mas tudo bem, a gente vê, é que seja uma portinha assim, a gente pelo menos vai ter uma casa dentro do bloco. Deixa eu ver assim, olha, assim fica mais bonito, beleza. É, bom, Noylan, então, é, aqui dentro a gente vai ter que decorar. Não precisa abrir tanto, acho não, Noylan, tá safe. Quer ver? Ai, meu Deus, o que eu fiz? Assim, tô. É, beleza, ó, a gente tem que só deixar isso aqui meio centralizado, né? Porque a gente tem aqui 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Então vamos fazer essa parede de novo. E esse bloco é muito lindo por dentro. Nossa, ele é, fica brilhando. Caraca, eu tô de cara, sério, eu tô muito de cara. Aí tu já fez, boa. Tá, agora a gente vai começar a tipo, mobiliar esse negócio com as coisas que a gente tem. Porque agora a gente consegue realmente entrar no bloquinho. Tá, vou colocar um sofá aqui. Tá, vai. Só, é, não, só que não dá pra ser esse sofá, né, Noylan? Porque esse sofá, ele vai ficar do tamanhão, né? A gente, vai ter que fazer toda a decoração com o próprio teasel. Então a gente vai ter que usar o teasel pra fazer, tipo, as decorações. Então, por exemplo, ó, aqui eu vou fazer o quê? Vou colocar isso e vou pegar o concreto e vou pegar algumas cores de concreto pra gente fazer a televisão e etc, etc, entendeu? Tá, então eu vou fazer as camas aqui. Beleza, vai fazendo as camas. Então, enquanto isso, eu vou tentar fazer uns detalhezinhos aqui. E eu vou fazer a mobília de Spectrite, ô Noylan. O que, que tu acha? Tá bom, pode tipo, ser. Tipo, ó, a gente faz assim, ó. Tipo, aqui vai ser a televisão, ó. Uau! Olha! Só que acho que dá pra ser uma TV maior, assim, algo do tipo, sei lá. Assim. Ou a gente faz uma daquelas grudadas na parede, fica mais bonito, né? Olha lá. Né? Assim, e aí eu vou colocar pra cá, melhor, um telão. E aí a gente faz um
sofazinho de Spectrite, assim, ó. Olha que legal, meu Island. Ah, eu amei! Eu também gostei demais. Nossa, tá muito legal. Olha que fofas essas camas. Gostei, né, Lin? Dá pra ser, tipo... Também a gente podia colocar um... Tipo assim, talvez, não? Não sei. Ah, verdade. Né? Tipo, pra ser como... Ai, eu quebrei sem querer. Pra ser, tipo, a almofadinha, assim. E aí a gente põe o negócio. Gostei, gostei. Aí dá pra colocar assim e assim. Caraca, Noylan, que legal, mano. Tá, e aí... Agora, desse lado aqui, a gente faz a cozinha. Então vai ser assim, ó. A gente pega e coloca aqui, ó. Assim. Coloca aqui, como se fosse, tipo, aquelas coisinhas de sempre, né? Tipo, enfim, tudo. Aí aqui a gente coloca uma geladeirinha. Eu vou pegar um concreto cinza, quer ver, ó? É, cinzinha vai ficar lindo. Olha, tipo, isso daqui e isso daqui. Ó, a gente coloca assim pra fazer a geladeira. Coloca assim pra fazer o forno e assim pra fazer a coifa, sei lá. E aí a gente pega e coloca, por exemplo, assim, tipo, pra diferenciar, sei lá. A gente pode colocar em cima isso daqui, talvez. O que tu acha? Eu acho que tá bonito. Tá bonito, né? E aí a gente pode colocar, tipo, uma bancadinha aqui no meio, sei lá. Beleza, e aí a gente coloca, tipo, mais um desse, ok, que é pra diferenciar. E fica, tipo, uma... Ai, que lindo, Noela, tô apaixonada por essa casinha. E é muito satisfatório ver isso, não é, gente? Vocês estão achando isso agora também? Só que eu acho que a gente tem que dar uma crescidinha só pra ver como que é, tipo, de fora isso tudo. É, eu nem parece ter uma casa aí dentro, sério. Não, meu né? É... Calma aí. Deixa eu ver. Ó, esse é o tamanho normal, gente, vocês estão vendo? Tipo, olha que louco. Esse aqui é o tamanho normal. E olha isso, tipo, é um bloco, tá ligado? A gente tá dentro de um bloco, olha isso. A gente tá igual formiguinha, né? Igual formiguinha, deixa eu... Ai, caraca, grudar aqui, calma. Oi, Noelin. Oi, amiga. Oi. E sabe qual que é melhor, Noelin? A gente pode levar essa casa pra onde a gente quiser. Porque é só um bloco, tá ligado? Verdade, então é muito fácil, né? Enfim. É fácil fazer a mudança depois. Exato, exato. Mas vamos continuar fazendo aqui, ó, o escritório. Acho que a gente podia fazer algo assim, ó. E a gente põe a tela aqui. E coloca uma cadeirinha. Então, tipo, algo desse tipo, assim, ó. Como se fosse uma cadeira, não sei. Ou a gente faz a mesa branca, assim, ó, no canto, assim, com os computadorzinhos. E meio que a gente não senta, daí a gente só fica em pé, porque daí, tipo, ó, né? Mano, seria legal se a gente tivesse slab, né, tipo... Ah, verdade, ia ser top. Se a gente usasse esse aqui, ó, que é o Gripped One Size Cube, que é esse cara aqui, ó. Eita. Eu destruí tudo. Ah, não. Calma. Ai. Moço, você tá... O que você tá fazendo? Eu não sei. O que eu fiz? Calma. Ah! Calma aí. Eu fiz besteira. Calma. Aqui, deixa eu voltar aqui. Calma aí, gente. Você fez essa parte? Hã? Você fez aqui dentro? Sim, por favor, Noylan. Ó, mas eu tô apagando umas que eu fiz aqui fora sem querer. Calma aí. Boa. Tá, deixa eu ver como é que ficou aí dentro, porque eu acho que eu... Nossa! Fiz besteira. Ainda bem que não, tipo, prejudicou o resto das coisas, né? Beleza, boa. Tá, boa. Não, mas vamos fazer daquele jeito então, ó. A gente faz assim, ó, uma mesinha e tal. Coloca aqui e aqui, né? Os dois monitores e, tipo, uma cadeirinha, sei lá, assim. Não sei. Ficou bonitinho. Ah, tá fofo, véi. Sério, eu amei, Noelin. A gente pode, pra finalizar só, então, fazer o quê? A gente faz uma varandinha, ó. Então a gente pode subir aqui, ó. Fazer um buraquinho pra fora. Aí a gente pode ver, tipo, as coisas, assim, ó. Fazer uma mini varandinha. Ah, vai ficar fofo. Não vai? Eu acho também. Ó. Ai, que fofinho, Noelan. Aí a gente pode pegar uma ok, assim. E aí a gente pega esse cara. Esse bloquinho. Coloca aqui, ó. Ó. Ai, que fofo. Olha que fofo, Noelan. Eu gostei demais. Achei uma varandinha agora. É, e a gente pode ficar aqui fora.
Ai, eu amei! Eu amei! Nylan, eu amei, de verdade. Olha, gente, isso daqui foi sensacional, de verdade, sério. Eu não tenho nem o que falar. Nylin, essa aqui é a nossa casa dentro de um bloco do Minecraft. De verdade, porque é dentro de um bloco. Olha só, a gente tá aqui, esse é o tamanho normal. Essa é a nossa casa. A nossa casa inteira tá aqui dentro. Tanto que se eu quiser pegar isso daqui e pegar esse cara, a gente vai ter essa casa onde a gente quiser, Nylin. Olha lá. Deixa eu ir aí. Se eu voltar pra cá, ó, voltar aqui. Ela vai estar aqui, ó, de novo. Quer ver? Olha lá, nossa casinha. Eu amei, Nylan. Eu amei, eu amei, eu amei. É um bloco só, gente. Olha isso. Teasel Block of Spectrite. Esse cara aqui. Eu amei, sério, Nylan. De verdade, não tem nem o que falar. Eu também. Eu achei incrível. Se vocês gostaram, gente, desse vídeo e desse estilo aqui, a gente pode fazer muitas coisas nesse negócio. Eu achei muito satisfatório de mexer, enfim. E se vocês gostaram, realmente deixem o like aí, que eu amei esse treco de verdade. Olha a nossa casinha, que linda. Enfim, gente, é isso. Se inscrevam no canal do Nylan, se inscrevam no canal aí pra gente completar logo 2 milhões de inscritos. Divulguem o canal pra todo mundo. E é isso. Um grande beijo, gente. Sempre, Bibolt. Falou, galera, e tchau. I am made to be free.